every time. A phone call away, and you're ready to be mine. We twist the truth to justify, but baby, two wrongs doesn't make it right. I'll be yours till the morning light. Right here in the moment, we're breathing life. Both of us lost in this other life. Right here, all that matters is you. So hold on and let's stay this night. Lovers to fight for the joy of making up. We both escape, trying to feel safe. Mistake playing on repeat. Baby, let's feel every heartbeat. I'll be yours till the morning light. Right here in the moment, we're breathing life. Both of us. Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Espero que sim. Já tomei meu café. Tô aqui começando mais um vídeo pro nosso canal. Acabei de ficar também um pouquinho no Instagram, né? Respondendo vocês, conversando um pouquinho sobre tudo que tá acontecendo também. Muito importante nessa conversa, essa troca nesse momento. E agora eu vou cuidar aqui um pouquinho da minha cozinha. Ontem quem fez mercado foi o Beto. Vou mostrar pra vocês as coisas que ele trouxe, inclusive frutas e verduras. Ele trouxe também saquinho pra gente utilizar em congelador pra conseguir armazenar os alimentos, né? E ter uma duração maior deles. Eu vou ver o que eu consigo fazer. Trouxe também um pouco de carne, aí eu já vou porcionar, vou mostrando pra vocês como é que eu faço. Vou filmando, né, gente, de praxe aí, o meu dia de hoje. Hoje eu vou cuidar da minha cozinha aqui, dar uma geral nela. A gente já cuidou dos quartos, então agora a gente cuida da cozinha e aí deixa a casa toda organizadinha, né? E é isso, gente, já te convido a passar esse dia comigo, a chegar deixando o seu like, ó, com a mão cheia de sabão. E tomara que vocês também estejam bem.
Claro, gostando aí dos vídeos mais de rotina dentro de casa, que os vídeos também ajudem vocês, né, de alguma forma, que inspire a vocês a ficar melhor, a cuidar aí da sua família, da sua casa da melhor forma possível, tá bom, gente? Então vamos lá, eu vou lavar toda essa loucinha aqui. E aí depois eu vou mostrar ali o que que tem ali, o que que o Beto trouxe e o que que vamos fazer hoje também. Então vambora lá, gente, vambora pra esse vídeo. Why you wanna let me go, not now? Are you saying that to change your mind? For love or pity, let me know, not now. Cause your love made me go blind. What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? Venci já a minha louça. Uma coisa que tá sempre à mão aqui nesses últimos dias é a minha misturinha, gente. Pra fazer tudo aqui em casa, eu tenho usado ela. Aí vou passar um paninho aqui, ó, pra poder colocar as coisas que eu comprei antes de limpar certinho. Vou mostrar pra vocês. Deixar secar um pouquinho e vou trazer pra cá. Coloquei aqui tudo na bancada, gente, e vou mostrar pra vocês, né? Ele foi ontem à noite e ficou guardadinho no saco, só hoje tô tirando pra poder fazer a higienização. Aí aqui, ó, tem batata, só tinha dessa daqui, Asterix, né, acho que é assim que se chama, alho, tava R$15 o quilo do alho no sacolãozinho. Tem tomate, tem pimentão, cenoura, que eu vou ver se eu ralo, né, pra congelar. Abobrinha também, não sei se abobrinha congela, gente, me conta aí se abobrinha a gente pode congelar. Aí tem pera, que tá bem verdinha, o mamão também, ele é até de vez, mas o mamão amadurece tão rápido, né? Aí tem manga, que eu achei que já podia guardar, mas não, ela tá bem durinha, vou deixar madurar. Banana também, duas pencas, né, ela tá de vez. Limão e uva. Então é isso que ele conseguiu trazer ontem. Eu vou colocar ali na pia pra higienizar antes de guardar. Vou lavar tudo, gente, inclusive menos o alho, né? Mas vou lavar inclusive a batata, passar uma água e deixar escorrendo. Então vamos lá. Acabei colocando tudo ali porque eu comecei pela parte errada, gente. Aí eu desocupei tudo aqui porque isso aqui também eu preciso armazenar, né? Porcionar para poder guardar. São coisas que também chegaram ontem, tava na geladeira e eu preciso desse bol aqui para poder lavar as frutas. Então, eu até peguei o rolinho de saquinho que eu uso para freezer e geladeira. Mas eu acho que, por exemplo, a carne, é melhor a gente usar esses potinhos aqui, porque eu consigo já separar as porções, né, de 500 gramas. Eu gosto desse tamanho aqui, tanto para feijão, quanto para porcionar a carne. Bife, carne moída em geral. E aí eu também tenho esses aqui maiores, aí eu vou ver aqui o que a gente vai fazer. Tem queijo também que eu vou botar no saquinho para poder porcionar. E aí vou fazer primeiro essa parte, guardar, e depois a gente pega aquela outra ali, tá bom? Vamos lá. So
can't saw your name on my phone, yeah. You only call when you want it. Babe, I gotta be honest. You know my body, never know better. Feels like an upgraded business. You mess me up and I miss it. We keep dancing with the devil, but he's never gonna let go. Should be pulling away from the fire. Should go, but I don't even try. Gone in the deep end tonight, tonight, tonight. I just wanna love ya. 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 Já lavei todas as minhas frutas e verduras que eu precisava lavar. Aqui é tudo que você tira a casca pra consumir, então não precisa botar de molho, né? Pra desinfectar, e aquilo ali é tudo que você consome com casca. Tudo que a gente consome com casca, né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou dividir aqui, ó. Vou encher esse bol aqui de água. E aí vou colocar de molho com água sanitária. Conforme eu uso essas aqui, né, gente, que é própria pra isso, não são todas. Precisa ler as instruções. E aí, vou colocar de molho aqui por 15 minutinhos. A mesma coisa eu vou fazer aqui com o meu frango. Olha, tirei umas coxinhas pra fazer. Eu coloco no vinagre, 15 minutos também. Esse peito de frango aqui, ele já tá descongelado. Então, quando eu já venho descongelado, eu já aproveito, gente, pra poder porcionar. E aí, já deixo limpinho, porcionado. Na hora de usar, é só colocar de molho com vinagre, né? E temperar. Aí, agora eu vou preparar aqui os bifinhos de filé, pra poder a gente botar nos potinhos. Heart.
chegado por aqui. Agora a gente tem a incrível missão de colocar tudo isso aqui, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Exatamente aqui. Até desliguei minha geladeira. Por quê? Tem algumas coisas já da compra anterior e teve coisas que eu comprei ontem. E eu só passei um paninho, né, pra desinfectar e coloquei aqui com uma caixa de hambúrguer, esses frangos, pão de queijo. O que eu vou fazer? Eu vou tentar tirar tudo aqui dessa parte de cima pra colocar aqui nos meus potinhos. Porque os potinhos, né, fica muito mais organizado, não fica assim, ó, o saquinho. O saquinho de vez em quando arrebenta, aí entorna, olha, aí tem que trocar. Porque o gelo acaba arrebentando, né? E eu não gosto muito do saquinho. Fora que é saco, né, gente? Estou tentando eliminar aí o saco e continuo usando o saco. Então, o que a gente vai fazer agora? Vou passar um paninho aqui dentro também, porque tá sujo aqui, né? Ó, como vocês podem ver, essa parte eu vou até tirar pra lavar, tá? Acho que é mais rápido. Acho que deu certo, né? Aqui era o que eu tinha, gente. Somente essas três bandejas e o peixe da compra anterior. Isso aqui foi o que a gente trouxe ontem. Mais esses potinhos que eu vou colocar agora nessa parte de cima aqui, ó. You're calling. I'm falling. Don't know what it is you do to me. E pronto, gente, deu tudo certinho, graças a Deus. Olha, aqui eu coloquei o queijo, eu coloquei as linguiças. Coloquei a linguiça porcionada justamente pra não rasgar o saco e ter que trocar, e assim fica melhor. A gente geralmente só usa uma mesmo. E é isso, aqui já tá tudo ok. Agora eu vou vir, olha, aqui embaixo, deixa eu mostrar pra vocês, pra poder dar uma organizada. Eu já tirei tudo da gaveta pra poder limpar. Vou passar um paninho também com a misturinha e deixar a geladeira organizada também. Vamos lá. A gente começa a mexer nessas coisas e não acaba nunca, né? Coloquei o meu leite aqui, vou colocar o alho aqui também e já tirei todas as verduras de molho. O alho eu vou deixar aqui, na verdade, porque eu quero fazer tempero. Eu acho que eu vou colocar tudo num saquinho só e vou usar esse potinho para uma outra coisa. O que que acontece? Vou fazer tempero bastante quantidade, né? Uma quantidade maior. Eu vou congelar. Eu vou deixar aqui, senão a gente acaba botando lá e esquece, deixa pra fazer depois. E aí não pode estragar nenhum alho. Vou colocar agora aqui abastecendo o meu crack pra poder finalizar minha geladeira e partir agora pro armário, que ainda tem compras ali na sacola pra poder tirar. Vamos lá. Maybe it's 'cause we are. Got time and we're wasted. Got no plans for the night. Tension's gone now, and that you won't stay here. Keep
looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time. But don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Yeah, I wanna do it all again. We weren't top of the world, had time that we wasted. We were young and so dumb. Já coloquei a minha coxinha para o nosso almoço na air fry, gente. Vou lavar um arroz também, já quase finalizando aqui aquela parte mais difícil por aqui, né? Agora já limpei a minha bancada e aqui ficou a cenoura e pimentão. Porque eu vou, como é que dá o nome? Vou congelar, vou mostrar para vocês. Eu vou tentar colocar aqui agora, ó, as minhas frutas. As crianças já cataram por aqui uma bananinha. É, a fry já apitou ali, ó. Vocês escutaram? Primeiro estágio. A manga tá enorme. Deixa eu ver aqui como é que a gente vai fazer. Vou colocar tudo aqui. A banana tá bem de vez e mamão também. O Beto, há um tempo atrás, ele foi na loja de R$1, gente. E aí ele comprou aqui pra casa esses biscoitinhos aqui amanteigados. Esse aqui é o de nata. Aí ele trouxe também o leite condensado e o de flocos, que é esse aqui, ó. Uma delícia pra gente ter nos potinhos pra servir com cafezinho. E esse pote que vem aqui, eu ainda tô usando ele pra guardar várias coisas. Por exemplo, tinha um aí que eu guardei a uva. Pronto, já reabasteci aqui. O outro item que eu fazia tempo que eu não comprava era sucrilho. Aí ontem a gente comprou duas caixas logo desse aqui, ó. Esse aqui já tá até aberto, as crianças tomaram café hoje pela manhã. Ai, tá fechado aqui. Daí eu já vou aproveitar pra repor aqui esse vidro e colocar e deixar ele na prateleira. Olha o gatilho pra minha airfry funcionar, gente. Depois eu vou gravar uma resenha pra vocês contando. Aí eu vou aproveitar, olha, que eu já tô enchendo, né, abastecendo outros potinhos. E aí eu vou vir aqui, ó, passar um paninho aqui também nessa prateleira. Porque quando a gente acabar o almoço, a cozinha já tá toda limpinha, gente. Faz tempo que eu não limpo esses potinhos aqui por fora. Tô usando, como vocês podem ver, né, misturinha pra tudo. Gone now, and that you won't come back. Keep looking back, don't wanna forget ya. Yeah, I wanna do it all again. So I keep pushing rewind, hoping you'll still by my side. We can't get lost in time, but don't you wanna do it all again? Stuck on repeat in my mind, dancing with you by my side. We can't get lost in time. Vendo a luz no fim do túnel por aqui, gente. Acabei de tirar o que faltava ali daquelas duas sacolas. E tá aqui, deixa eu mostrar rapidinho o que, que o Beto trouxe ontem. A gente trouxe dois mates, esse ali de limão, quatro molhos, mais dois leites assim de caixinha, um café e dois leites em pó que eu prefiro. Aí aqui, ó, três latas de óleo. Não sei por que ele trouxe tanto óleo, porque esses dias ele foi pegar pra fritar pastel e eu quase não faço fritura. Aí só tinha um, que só compro um por mês. Aí ele trouxe logo três. Suco de maracujá, vinagre, dois sucrilhos, né? É, todinho. Aí aqui os chás, que eu amo. Aí fermento pra gente fazer pão. Aí eu pedi pra ele, né, esse bolo aqui, gente, de laranja da Dona Benta, que vocês me indicaram. Vou testar pra ver se é bom. Tapioca, feijão, arroz, tortinhas, pão, o pão dele, o meu pão de coco, esse aqui é uma delícia. E aí dois pacotes de bisnaguinha pras crianças. Foi basicamente tudo isso, né, que ele trouxe ontem. E agora eu vou passar um paninho, ó. A misturinha já tá até aqui.
Em tudo isso, eu lavei o pano, passei água para poder guardar no armário, né? Então vamos lá, gente. Está quase acabando. Depois a gente vai pro passo da cenoura, do pimentão, para finalizar essa cozinha linda. Voltei, gente. Almoçamos por aqui. Inclusive, já até lavei a louça do almoço. Tá tudo limpinho por aí. O que que vamos fazer agora? Finalizar a organização daquelas coisinhas e a arrumação também aqui da minha cozinha, né? Então, vamos embora lá pra deixar essa cozinha organizada e a gente descansar o resto da tarde. Eu acho que hoje não tem jeito. Vou ter que jogar água no chão da cozinha porque parece que vai chover. E aí tem muita mosca, gente. Vou passar um paninho aqui, não vou tirar tudo não, só mesmo aqui na parte da frente, né? E aí vou organizando aqui as minhas coisas. I'm yours.
won't you come with me? Time to let it go and be free. Won't you come and breathe the open skies? Come now, come listen to the melody. Slow it down, put yourself at ease. Time to live it life. Get away from the do's and don'ts. Get away. A gente acaba terminando onde tudo começou, né? Com um cafezinho, gente. Já tá fervendo a minha água. Coloquei aqui só um pouquinho de pó mesmo, que é só pra mim. Às vezes vocês me perguntam, Mari, qual que é a medida? Gente, não tem medida não. Eu faço a olho. O ruim é quando cai uma gotinha de água no fogão, que já mancha nosso fogãozinho brilhando. Mas a gente não tem que se importar com isso não. Olha aqui, o que, que já vai rolar? Feijão. Tô fervendo uma água, já catei um feijão, e é isso aí, daqui a pouquinho a gente tem que voltar pra cozinha pra preparar a nossa janta. Vou mostrar agora sim, né, gente, rola aquele cafezinho, pode estar frio, pode estar calor, mas cafezinho não pode faltar, né mesmo? Vou tomar meu café aqui, vou, ó, sumir dessa cozinha, só volto mais tarde pra poder preparar o feijão pra gente jantar, vou subir, cuidar um pouquinho de mim, vai rolar aquele spa day, né, porque a gente também merece, a gente cuida da casa, mas tem que cuidar da gente também, então é isso que eu vou fazer agora. Vim me despedir, é claro, antes de vocês, eu espero que vocês tenham gostado, que tenham deixado muito, muito like. Se não for inscrita, né, já aproveita para se inscrever, fazer parte do canal e da família. Muito obrigada, gente, pela presença de vocês. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!